final vai ser difícil fazer melhor que isto. Porque o carro deu o máximo e eu também. Portanto, quinto é o melhor que posso fazer. Pá. O que é que a esquerda diga? O carro está fraco, não tem motor. É o único problema é que não tem motor. Numa reta, bati depois numa árvore e depois fiz a cabalhote. Estraguei o carro todo, o meu marido vai me fez. Vai ser complicado. Olha, vou trocar, vou levar o dele. Não problema.